Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui ao canal. Se vocês são novos por aqui, eu sou a Rosário e também se são novos por aqui, convido-vos a subscrever o canal, a ativarem o sininho para ficarem sempre a par de todas as novidades que vão chegando. E antes de irmos para o vídeo, aproveitem para colocar o vosso like. Hoje trago-vos mais um vlog, recentemente chegada das minhas férias em Albufeira, que já partilhei com vocês no vídeo anterior. E portanto, é hora de voltarmos às rotinas. De desfazermos as malas e colocarmos a roupa para lavar e organizar tudo que é em casa, e é isso que vou partilhar com vocês num vlogzinho que vou mostrar agora e para vocês me poderem acompanhar ao longo desta manhã. Claro que as férias são sempre muito boas, muito agradáveis, mas depois quando chegamos a casa é hora de desfazer as malas. Eu não sei se vocês gostam muito de desfazer malas, e eu por mim nem por isso. Não me importo de desfazer, mas desfazer é a parte que eu menos gosto. Mas é importante, e para voltarmos às rotinas, vou desfazer a mala, vou colocar a roupa para lavar, e é isso que vos convido a acompanharem neste pequeno vlog. Posto isto, bora lá para o vídeo. Vamos então desfazer a mala. Não levei muita roupa, uma vez que eu fui para a praia, fui para a Albufeira para fazer praia, e passar umas férias, claro, não foi das vezes que levei menos roupa, porque às vezes levo imensa roupa e não visto metade. Portanto, levei o mínimo indispensável, até porque fomos de avião, é sempre aquela situação de não podermos levar malas muito pesadas, com mala de mão com superior a 10 kg, até porque eu viajo quase sempre em low cost. Viajei mais uma vez na Ryanair, gosto muito desta companhia, já é a terceira vez que viajo com eles. Mas eles são muito restritos em relação às malas. Eu compro sempre prioritário, tenho direito a levar uma mala até 10 kg e uma outra mala de mão, que por acaso até foi uma mochila. Portanto, vou agora tratar de tirar tudo da mala e colocar tudo para lavar. Pronto, mala vazia, vou guardar o aloquete e as chaves. Normalmente deixo ficar dentro da mala, para a próxima vez que seja necessária. Thank you.
chegamos então ao fim deste pequeno vlog em que partilhei esta manhã bem produtiva. Regressei de férias ontem, mas já era muito tarde, estava muito cansada, não consegui gravar nada. Hoje é que foi dia de voltar às rotinas, de desfazer as malas, pôr a roupa para lavar. Ainda fiz a cama, como vos mostrei, arrumei uma louça que estava ali desde ontem no escorredor. E agora é bom voltar às rotinas, ainda tenho mais uns diazinhos de férias e vou aproveitá-los para pôr algumas coisas em ordem, mesmo o YouTube. Parei com o YouTube porque era impossível. Fui gerindo a página através do telemóvel, respondendo a alguns comentários. Ainda coloquei um post lá na comunidade. E agora estou já por casa e vou organizar a minha vida, para depois vou trabalhar também, vou voltar à rotina de trabalho. E vou organizar a vida aqui por casa, planear as refeições que vou fazer. Tenho ainda algumas refeições que fiz e que congelei antes de ir, e que deu para comer ontem à noite. Portanto, hoje o dia vai ser feito de organizar a nossa vida quando vimos de férias. É bom sair, é bom estar em descanso, fazer praia, piscina, tudo o que eu fiz lá em Albufeira. A minha intenção era essa, era também descansar e carregar baterias, que estava mesmo a precisar. Mas agora é bom voltar às rotinas. Hoje partilhei só assim um momento, uma manhã assim bem produtiva, em que estou a tratar das roupas, porque nós vamos de férias, mas não lavamos roupa, e a roupa acumula-se e depois é preciso lavar a roupa, passá-la a ferro e arrumar. E espero então que tenham gostado deste pequeno vlog que eu preparei para vocês com todo o amor e carinho. Se gostaram, não se esqueçam, coloquem o vosso like, subscrevam o canal se vocês são novos por aqui. A quem já o fez, um grande beijinho, grata de coração, e por hoje eu despeço-me. Marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau!